E aí, acordei, né? Fiz isso tudo. Aí a gente pega no celular pra ver qual é a bomba do dia que estão falando sobre a gente. Oi. Vem cá, Luane. Chega aí, que tu é do babado, tu vai. A Luane aí, ó. A Luane é do bode do Aleluia. Que foi? A Luane é do bode do Aleluia, só que a Luane, ela é de uma igreja. Então, a Ah, Luane. sai live? Tu, vem cá. Ah, oi, gente. Chega aí, Luane. A Luane, ela é de uma igreja. Isso. Então, a Luane, ela segue uma doutrina. Mas não, mas na verdade a minha igreja é uma igreja que não tem denominação. A gente não é assembleia, a gente não é nada disso. Sim, A mas gente só é uma que aí. igreja que quer profetizar, quer levar a palavra do Senhor. Mas ela tem uma igreja. Mas eu tenho uma igreja, isso Vamos tudo lá, bem. vamos deixar isso bem claro. Luane tem uma igreja e lá tem as doutrinas, tem as regras da igreja, tem as ordens da igreja. Luane. Eu. O que acontece? Deixa eu explicar pra vocês o que aconteceu comigo. Depois eu vou deixar até essa live salva. Eu comecei. Meu coração começou a sentir que eu queria conhecer Deus, sabe? Eu comecei a do nada a pensar muito em Deus. Queria. Falei, pô, quero me aproximar desse cara. Quero saber mais a fundo aí. Só que a galera sempre tinha posto na nossa mente, que é a galera assim do mundo, que não é da igreja, que não convive assim. Mano, Deus odeia vocês, tá? Vai achando. Deus odeia vocês. Vocês bebem, vocês fuma, vocês beija um, vocês beija outro, você faz isso, você faz aquilo. Deus odeia vocês. Isso foi o que a gente cresceu na nossa cabeça, né? Que muita gente, e não generalizando, mas a maioria das igrejas também botou isso na nossa cabeça. Mas, como vocês veem aqui na minha vida, eu sou muito pessimista, eu sou insistente. Eu sou insistente, eu falei, eu não vou aceitar isso, eu quero saber. Assim, quero falar com o homem direto, quero falar com Deus, não quero que ninguém me traga recadinho, não. Vou perguntar pra Deus se é isso mesmo, se, tipo assim, ele não aceita, se ele me odeia desse meu jeito aqui que eu sou. Pum! Fui pra igreja. Cheguei na igreja, gente, mas foi um culto maravilhoso. Aí eu falei, gente, eu preciso mostrar esse Deus pros meus amigos pela madrugada. Preciso, preciso. Aí na outra semana, eu levei meus amigos pra igreja, pra essa igreja que eu fui. Menina, chegou na hora do culto. O pastor começou a pregar umas coisas preconceituosas, umas coisas horríveis. Eu falei. Falei, meu Deus, os meus amigos. Vamos falar assim, Ludmilla, você tá maluca? Trouxe a gente pra ouvir isso aqui? Pra ouvir que a gente é renegado, que todo mundo aqui odeia a gente, que o povo olhando pra gente torto na igreja. Falei, não, gente, não é isso, Deus não é isso, por favor, acreditem em mim, vocês precisam conhecer o Deus maravilhoso que eu conheço, por favor, que eu conheci, que entrou no meu coração de uma tal maneira, assim, surreal, e eu cada vez querendo saber mais, eu comecei a estudar a Bíblia, comecei a pesquisar sobre Deus, comecei a criar amizade com gente que entende de Deus e tem a mente aberta e que tá ali solícito para explicar as coisas para Deus. Assim, foi assim. Aí eu falei, não, preciso mostrar para Deus esse, eu preciso mostrar para meus amigos esse Deus maravilhoso e para as pessoas que me seguem. Sabe o que eu fiz? Como as pessoas fazem comigo na minha carreira, que tipo assim, eu pego, faço um clipe maneiro, faço uma parada maneira e vem muita gente boicotar, vem me botar pra baixo. Entendeu? Vem dizer que eu não mereço estar ali, vem dizer que eu não posso estar ali. Que eu faço? Eu falo, eu mereço! Tá louco? Claro que eu mereço e eu vou estar. E é assim que a gente vai. Sabe o que eu fiz? Eu falei, vou fazer uma célula. Vou fazer uma célula, entendeu? Vou trazer aqui uma pregadora da mente aberta que veio trazer realmente a palavra que Jesus Cristo, um homem mais santo, mais puro, mais íntegro, que pisou nessa terra, veio deixar. Que existem os 10 mandamentos, tem lá, tem que respeitar os 10 mandamentos, mas Jesus Cristo deixou bem brifado pra gente. Deixou dois, bem brifado. Amem ao seu Deus acima de tudo e amem ao seu próximo como a si mesmo. Tanto é que ele chegou no templo, para quem conhece a Bíblia ou para quem não conhece, chegou no templo chutando o pau da barraca, porque a galera tava fazendo tudo ao contrário, tudo ao contrário. Entendeu? Aí por isso eu fiz a célula aqui na minha casa. Eu peguei, mostrei pros meus amigos. Agora, amor,
os meus amigos, eles são apaixonados em Jesus Cristo, eles são apaixonados em Deus. E quando Deus começou a me levantar pra começar a falar do nome dele, pra falar sobre ele, eu fiquei com medo, porque eu falei, Deus, o povo vai me atacar, o povo vai me criticar muito por isso, vai falar que eu não conheço, que eu não sou merecedora. Você sabe, vão me julgar, vão me apontar o dedo. Aí ele falou assim, ó, pra mim, quando foi que na sua vida foi diferente? Aí eu... Fiquei, cara, porque Deus é muito... Gente, sério, vocês precisam ler a Bíblia na parte que Jesus brota na terra. Vocês tinham que ver essa parte. As respostas dele são as melhores. Aí ele falou, amor, quando que foi diferente com você? O povo te julgando, te apontando o dedo. Só que dessa vez você vai estar fazendo, além da sua música ser muito legal, de trazer alegria para as pessoas, de trazer inspiração, de... Cara, você move vidas, você ajuda famílias, você sustenta famílias através da sua música. E aí você acha que agora salvando vidas, tipo, tirando gente de depressão, entendeu? Fazendo a pessoa olhar no espelho, olhar pra ela, se sentir bem, saber que tem um amigo fiel ali do lado dela, que é Jesus Cristo. Você acha que as pessoas... Você acha que você não vai fazer melhor ainda para as pessoas que te acompanham? Eu falei, verdade... Verdade, Deus, tu tem razão. E assim começou. E aí agora as pessoas ficam fazendo várias matérias tendenciosas, falando, bota a música da Verdinha. Aí fala, bota a música da Verdinha. E Ludmilla tá cantando Verdinha, mas agora vai cantar gospel. Tipo assim, um deboche, tipo, pra galera começar a me julgar. Mas gente, Deus veio me preparando desde quando eu comecei a cantar. Porque desde quando eu comecei a cantar, se eu aceito um convite pra estar no The Voice, eu sou julgada. Eu sou atacada. Se eu aceito um convite pra ser atriz numa série, eu sou atacada. Eu sou julgada. Só porque eu aceitei um convite, tá? Se eu aceito o convite pra estar no Poesia, eu sou atacada. Eu sou xingada. E se eu aceitei a missão que Deus me deu, vai chover ataque. Ah, mas vai. Só que agora eu já estou muito mais preparada pra isso. E vai ser desse jeito. Quem quiser conhecer Jesus Cristo, quem quiser se reaproximar sem nenhum tipo de julgamento, sem nenhum tipo de apontação de dedo na sua cara. Assim, eu tenho uma célula chamada Big Célula e que você é muito bem-vindo lá, tá? Seja você do jeitinho que você for, Jesus tá lá te esperando. E depois da célula, a gente pode até fazer estudo bíblico também, que eu gosto. Inclusive, já tem um tempinho que eu não leio um capítulo novo da Bíblia, que eu gosto muito. Esse é um assunto que, tipo, quer puxar amizade comigo, fala de Jesus Cristo, que eu te dou atenção na hora, na hora. E aí é isso. Aí começou a sair um monte de notícia hoje. Aí eu vim aqui falar pra vocês, já que eu já acordei feliz, né? Então, com top 7 lá. Que Deus tem um ministério comigo muito forte e que Ele me abençoe em tudo que eu faço. Tanto é que ninguém entende nada, tipo assim, eu não tenho jabá forte, eu não tenho a maioria da mídia do meu lado, eu vou contra todas as características de uma pessoa que tenha, que tá no topo, que sabe que isso é errado, né, mas vocês sabem. E eu tô lá. E eu sei quem me botou lá. E eu sei quem vai me levar pra lugares muito maiores que esse, que é o meu pai, que tá no céu e que me ama do jeito que eu sou e que vem me mudando de dentro pra fora de coisas que as pessoas não reparam. Mas a maioria da galera que, tipo assim, nossa, você aceitou Jesus? Ué, mas tu fuma? Ué, mas tu beija a mulher? Ué, mas tu... Mas tu saiu ontem, tu bebeu, tu fez uma festa na tua casa. Olha as coisas supérfluas que as pessoas pensam. Gente, coisa ruim mesmo. É tipo assim, você fazer coisa pra arruinar a vida dos outros. É fazer fofoca da vida dos outros. É desejar o mal pros outros. É não ter amor no coração. Vocês estão tão ceguinhos assim que vocês não pensam. Vocês não prestam atenção no que realmente tem que prestar. Entendeu? Entendeu? Tu entendeu? Se não entendeu, depois tem mais Ludmilla missionária pra vocês. Mentira, tô brincando. Missionária não, porque missionária, assim, é um rolê que tem que fazer, assim, bem coisa lá das igrejas e tal. Mas, assim, Ludmilla falando um pouco sobre Jesus. Posso fazer
mais vezes. E na minha célula agora, a Big Célula, que vai ser a última do ano, eu vou dar meu testemunho lá. E vai ter a pastora Adriana. Vão ter músicos incríveis. E Deus vai mudar muitas vidas através da minha. Entendeu? E é isso. É isso, galera. Espero que vocês tenham gostado dessa live rapidinha. Depois eu volto falando mais de Jesus Cristo. Ó, a pastora Adriana tá na live. Vou mandar um beijo pra pastora Adriana. Galera, sigam a pastora Adriana. Ela é muito boa. Ela pode explicar muito mais coisa pra vocês sobre Jesus, sobre Deus, sobre Bíblia. E ela é uma pessoa que tá super aberta pra falar pra todo mundo que quiser conhecer Jesus. E é isso. Glória a Deus, Júlia e Paula! Eu vou passando pela glória dando. Vou passando pela. Blane, como que é essa música? Prova dando. Eu vou passando pela. Prova dando glória a Deus. Dando glória a Deus. Dando glória a Deus. Eu vou passando pela. E aí saiu da matéria que eu fiz uma música pra Deus. Gente, eu fiz uma música pra Deus. Que aí, muito boa. Muito boa. Em breve vocês vão. Vocês vão escutar aí meus hinos que eu vou fazer. Tá bom? Um beijo, galera. É isso. Bye! Cadê onde encerra aqui? Em cima, lá em cima. No X. No X. Aqui. Isso.